A galerinha está dormindo. Esse é o Onyx. Onyx. Sol. Esses aqui estão acordados. Amendoim acordado. A lua quase fazendo soneca. Seus fofuxos. Fofuxos. Lua, vai acordar o sol? O amendoim. Oi, amendoim. Pensei que fosse a lua. Oh, vai fazer uma sonequinha também. Boa sonequinha, amendoim. Sonequinha gostosa. E aqui a Melissa fazendo carinho na lua. Sapequinha. Que foi, lua? Eu não quero ter carinho. A Melissa estava te dando carinho. Vai comer a gulosa. Vamos deixar a lua comer à vontade. Que fofinha. Vai comer uma carninha. Enquanto os irmãozinhos vão dormir.